A ignorância e a maldade daquela época procuravam matar o venerável filósofo por causa de sua fé na alma e de sua indiferença pelo corpo. Quem poderá dizer que hoje o homem está vivo, mas pode estar morto amanhã? O que é que terá induzido a vida, Deus, a produzir tão estranhos resultados? Aqui cessam as teorias e a ciência desvenda o mistério e resolve o problema do homem. O erro fere o calcanhar da verdade, mas não pode matar a verdade. A verdade esmaga a cabeça do erro, destrói o erro. A espiritualidade assedia abertamente o materialismo. De que lado estamos combatendo? A compreensão de que o ego é mente, de que há só uma mente ou inteligência, começa de imediato a destruir os erros do sentido mortal e a proporcionar a verdade do sentido imortal. Essa compreensão torna o corpo harmonioso, faz com que os nervos, os ossos, o cérebro, etc., sejam servos em vez de senhores. Se o homem é governado pela lei da mente divina, seu corpo está em submissão à vida, à verdade e ao amor sempiternos. O grande erro dos mortais é supor que o homem, a imagem e semelhança de Deus, seja, ao mesmo tempo, matéria e espírito, bom e mal. Se a decisão fosse deixada aos sentidos corpóreos, o mal pareceria o senhor do bem e a doença seria a regra da existência, enquanto a saúde pareceria a exceção, a morte o inevitável e a vida um paradoxo. Paulo perguntou: que harmonia pode haver entre Cristo e o maligno? Em 2 Coríntios 6,15. Quando dizes: o corpo do homem é material, digo com Paulo: prefere tu deixar o corpo e habitar com o Senhor. Abandona a tua crença material de que haja mente na matéria e tem uma mente única, a saber, Deus. Pois essa mente forma sua própria semelhança. É impossível que, por meio da compreensão que a ciência confere, se perca a identidade do homem. E a noção de tal possibilidade é mais absurda do que concluir que os tons individuais da música se perdem na fonte da harmonia. As escolas de medicina talvez nos informem que o trabalho de cura na ciência cristã e a extraordinária experiência de Paulo na sua conversão ao cristianismo, que provam ser a mente cientificamente distinta da matéria, são indícios de estados mentais e corpóreos desnaturais, mesmo de catalepsia e de histeria. No entanto, se recorremos às escrituras, que é que lemos? Ora, o seguinte: se alguém guardar a minha palavra, não verá a morte. E daqui por diante, a ninguém conhecemos segundo a carne. Que os métodos científicos são superiores a outros, vê-se por seus efeitos. Uma vez que pela mente tenhas vencido um estado doentio do corpo, tal estado jamais tornará a voltar, e terás ganho um ponto na ciência. Quando a mentalidade dá descanso ao corpo, a tarefa seguinte te fatigará menos, porque estás resolvendo o problema do ser na metafísica divina. E na proporção em que compreenderes o controle que a mente tem sobre a assim chamada matéria, serás capaz de demonstrar esse controle. O remédio científico e permanente contra a fadiga é conhecer o poder da mente sobre o corpo ou sobre qualquer ilusão de cansaço físico, e destruir assim essa ilusão, porquanto a matéria não pode ficar cansada e oprimida. Dizes: o trabalho me cansa. Mas que vem a ser este me? É músculo ou mente? Qual dos dois está cansado e assim fala? Sem a mente, poderiam os músculos estar cansados? São porventura os músculos que falam, ou és tu que falas por eles? A matéria não é inteligente, é a mente mortal que faz uso da linguagem falsa, e aquilo que fala em cansaço
é o que produziu esse cansaço. Não dizes que uma roda se cansa, e no entanto, o corpo é tão material como a roda. Não fosse pelo que a mente humana diz do corpo, este, tal como a roda inanimada, nunca estaria cansado. A consciência da verdade nos descansa mais do que horas de repouso na inconsciência. Supõe-se que o corpo diga: estou doente. Os relatórios da doença podem formar uma coalizão com os relatórios do pecado e dizer: sua maldade, a luxúria, o apetite, a inveja, o ódio. O que faz com que o pecado, assim como a doença, sejam difíceis de curar, é que a mente humana é a pecadora, pouco disposta a se corrigir, e que acredita poder o corpo estar doente sem depender da mente mortal, e que a mente divina não tem jurisdição sobre o corpo. Por que oras pelo restabelecimento dos doentes, se não tens fé na boa vontade e capacidade de Deus para curá-los? Se crês em Deus, por que substituís o poder do Todo-Poderoso por medicamentos e empregas recursos que só conduzem a processos materiais de conseguir ajuda, em vez de recorreres, na hora da necessidade, a Deus, o amor divino, que é socorro sempre presente? Trata uma crença na doença como tratarias o pecado, isto é, repelindo-a imediatamente. Resiste à tentação de crer que a matéria seja inteligente, que tenha sensação ou poder. As Escrituras dizem: os que esperam no Senhor correm e não se cansam, caminham e não se fatigam. O significado desse trecho não se desvirtua quando aplicado literalmente e nos momentos de fadiga, pois o moral e o físico são uma só coisa em seus resultados. Quando despertamos para tornar-nos conscientes da verdade do ser, toda doença, dor, fraqueza, todo cansaço, pesar, pecado e a morte serão desconhecidos, e o sonho mortal cessará para sempre. Meu método de tratar a fadiga aplica-se a todos os males corpóreos, pois a mente deve ser e é suprema, absoluta e decisiva. Na matemática, não multiplicamos quando devemos subtrair, para depois dizer que o produto está certo. Tampouco podemos dizer na ciência que os músculos dão forças, que os nervos causam dor ou prazer, ou que a matéria governa, e em seguida esperar que o resultado seja a harmonia. Não são os músculos, nem os nervos, nem os ossos, mas sim a mente mortal que faz com que o corpo inteiro esteja doente e todo o coração enfermo, ao passo que a mente divina cura. Quando isso for compreendido, nunca afirmaremos acerca do corpo o que não desejamos se manifeste nele. Não diremos que o corpo é fraco, se o quisermos forte, pois a crença na fraqueza deve ter estado na mente humana antes de poder manifestar-se no corpo. E a destruição da crença será a eliminação de seus efeitos. A ciência não inclui regra alguma de discórdia, mas governa harmoniosamente. O desejo, diz o poeta, é sempre o pai do pensamento. Podemos ouvir uma suave melodia e, no entanto, compreender mal a ciência que a governa.